Fazia tempo que a gente não conversava sobre os lançamentos, então chegou aquele momento do mês que eu senti falta também. Oi, aqui é a Thaís do Pronome Interrogativo e nós vamos conversar sobre os lançamentos que a gente vai ter durante o mês de novembro. Tem coisa que eu já li, tem coisa que eu vou ler, tem coisa que eu estou apenas apaixonada e gostaria de ter, até rimei. Então vambora conversar sobre esses lançamentos. Antes de a gente começar a falar dos lançamentos, já pensa aí também nos que você já comprou ou que você tá esperando a pré-venda começar, que eu quero saber também, tá bom? E eu vou começar pela sensação do momento, uma das maiores ficções científicas que eu já li na minha vida, uma das melhores, diga-se de passagem, que é Duna. E se você não tá sabendo, tá sempre rolando leitura conjunta lá na Twitch. Eu vou deixar o link aqui no box de inscrição para você dar uma conferida. E a gente vai ter um novo box de Duna que eu particularmente não achei tão legal assim. Mas eu sei que tem uma galera que tá namorando muito esse box. Achei as cores bacanas, achei assim a arte muito legal, mas eu prefiro ainda o box mais convencional, digamos assim. E falando em box, aparentemente a gente vai ter o lançamento de vários boxes durante esse mês e um deles é um da Antofágica, que assim, eu gostaria muito de ter esse box, mas eu moro aqui no Canadá, então a Antofágica não me manda, mas assim, se a Antofágica quisesse me mandar um mimo, eu ficaria muito feliz. Que é o box de Machado de Assis com Memórias Póstumas de Brás Cubas, Dom Casmurro e também Quincas Borba. E diga-se de passagem, Quincas Borba também vai ser lançado pela Antofágica, só que fora do box também, mas eu diria que esse box tá a coisa mais bonita que eu já vi e eu acho que vale a pena se dar uma olhada também. Pela Suma, a gente vai ter o lançamento de um livro que eu estou assim de olho, que eu não vejo a hora de ler e colocar as minhas mãos nele, que é A Cidade a Vapor, que é um livro do Carlos Ruiz Zafón, uma das melhores descobertas que eu tive durante o ano de 2021, assim, disparado. E nesse livro a gente vai ter a reunião ali de 11 contos e todos eles são relacionados à vida dos leitores, como é exatamente o Cemitério dos Livros Esquecidos, que é a sua tetralogia, que é simplesmente apaixonante. Então, assim, se você não leu o Zafón ainda, a gente vai ter um vídeo muito especial aqui que eu tô trabalhando nele há alguns dias já. Eu espero muito que você goste e eu vou falar mais um pouco sobre essas histórias que mexeram muito comigo. Finalmente, e muito em breve, o novo livro do Rick Riordan estará em nossas mãos. Na verdade, ele já está nas minhas mãos e eu posso dizer assim que é o sabor essa história. E assim como nos outros livros do Rick Riordan, aqui a gente vai ter uma história que é baseada também em uma outra história, e aqui vai ser, no caso, As 20 Mil Léguas Submarinas, do Júlio Verne, e a gente vai conhecer a Ana, que estuda numa escola que é referência para cientistas marinhos, para exploradores navais e muitas outras coisas, e ela só tem o irmão dela, porque os pais ela acabou perdendo há 2 anos. E ela vai ali se preparar para uma prova que é secreta, ela não sabe o que esperar dessa história, e existe também uma escola que é rival, então vai ter muita coisa acontecendo, uma dinâmica muito louca de muita coisa logo no início da história, e eu achei assim sensacional. Também pela Intrínseca, a gente vai ter o lançamento de Quando Ninguém Está Olhando, e nós vamos conhecer a história da Sydney. Mas esse livro, aparentemente, é uma história que vai contar muito além desse mistério, dessa coisa toda, que é um livro que parece que vai ser mais sobre questões raciais, questões sociais também. Enfim, a Sydney, ela tá incomodada com como o bairro dela tá mudando. Existem muitos condomínios crescendo, muitas coisas acontecendo, e ela resolve criar ali uma visita guiada pelo bairro para contar a verdadeira história, e ela acaba encontrando o vizinho dela, alguém para ajudá-la, que é o Theo. Só que ela sente que existe uma conspiração, algo está acontecendo que ela não sabe exatamente o que esperar. Então, vai ser uma história que talvez tenha um mistério, mas também é uma história que vai falar muito mais sobre isso. Tô curiosa, gostei do título e não sei o que esperar também. Pelo Morro Branco, a gente vai ter o lançamento de um livro que eu já li e eu fiquei simplesmente apaixonada. Minha mente, ela explodiu de um jeito que você não tá entendendo, que é Piranesi. E Piranesi vai contar a história, obviamente, de Piranesi, que vive dentro de uma casa cheia de labirintos. E durante seus dias, ele acaba investigando esses labirintos, mostrando o que tem ali nessa casa, que elementos tem dentro desse labirinto, enfim. A gente vai vendo todas as descrições do que ele vê. Só que certo dia, Piranesi acaba vendo uma mensagem a giz no chão e não sabe se aquela mensagem é de alguém bom, é de alguém ruim, alguém que vai acabar com a sua vida e a gente vai entendendo mais o que tá acontecendo. Eu não esperava nada desse livro e eu me surpreendi de uma forma inimaginável. Eu tô até hoje pensando como é que a gente vai conversar sobre esse livro, mas vai sair resenha, acredite. Também pelo Morro Branco a gente vai ter o lançamento de Semente Originária da Rainha, a maior, salve, salve, Octavia Butler. E esse livro eu tô doida pra ler porque eu ainda não li e eu quero ler tudo dessa autora, como eu já disse várias vezes aqui nesse canal. E esse livro vai
contar a história de dois imortais que se encontram numa floresta africana ali no final do século 17. E a gente vai conhecer um deles, que é uma curandeira, e ela tem mais de 300 anos, só que tenta ajudar pessoas que estão ali ao redor dela. E o outro é um ser, um déspota, eu acho que é assim que chama, que acaba trocando de corpo assim que o seu corpo tá perdendo a vida. Talvez eu tenha explicado de uma forma muito merda, mas é isso, é basicamente isso. Eu tô muito curiosa, eu amo todos os livros da Octavia Butler, e se você não leu nenhum, eu aconselho muito que você leia, porque são livros que fazem a sua mente, né, assim, você fica pensando pensamentos. Pela Record, a gente vai ter o lançamento de Um Homem que Calculava. Na verdade, essa é uma edição especial pra sua 100ª edição. É um livro que já teve diversas reimpressões, e é um livro que vai contar a história de um viajante que acaba encantando a Arábia com as suas soluções matemáticas. É um livro que eu li há muito tempo atrás, mas eu gostaria de reler porque, assim, eu não lembro muita coisa. Pela Zara, a gente vai ter o lançamento de Jane Eyre, uma nova edição de Jane Eyre, na verdade, bem bonita. Eu fiquei apenas apaixonada por essa edição. E é uma história que eu gosto muito e, diga-se de passagem, a gente tá lendo com os subs lá da Twitch. E se você não sabe o que é Twitch, o que está acontecendo, eu vou deixar o link aqui na descrição pra você conhecer, porque tem muita coisa legal. Pela Astral Cultural, a gente vai ter o lançamento de Queenie, e esse livro estão descrevendo como o Diário de Bridget Jones encontrando Americana. E esse livro vai contar a história de Queenie. Ela tem 25 anos e é a única negra que trabalha ali num dos maiores jornais de Londres. E ela vai ver a sua vida virar de ponta cabeça a partir do momento que ela vê o seu relacionamento de 3 anos, que é com um homem branco, terminar. E aí ela vai procurar conforto em outras pessoas, obviamente. E ela vai ver também muitas questões traumáticas sendo revividas da sua infância. Eu fiquei muito curiosa com esse livro porque parece que vai trazer muitas discussões, obviamente, muito importante, e eu achei a capa belíssima também. A Rocco vai lançar o novo livro da Alice Oseman, e ela é a mesma autora de Rádio Silêncio e também Heartstopper. E se você não viu meu vídeo sobre Heartstopper, eu vou deixar o link aqui nos cards pra você dar uma conferida, e foi uma história que mexeu muito comigo também, eu me apaixonei. E nesse novo livro da Alice Oseman, que se chama Sem Amor, a gente vai conhecer a Georgia, e ela nunca se apaixonou, nunca beijou ninguém, só que a sociedade meio que nos ensina a ser obrigados a encontrar alguém, e esse é o plano dela. Quando ela vai para a universidade, ela tem o plano de encontrar o seu par. E ela vai pedir ajuda para os amigos dela, obviamente, e também a colega de quarto dela, que é a Rooney. E ela tem uma vida sexualmente ativa, né? Ela tem ali relações casuais também. E acaba gerando, talvez, uma rixa entre os amigos dela, de certa forma. Só que nessa busca, nesse planejamento todo dela por encontrar alguém, um amigo vai apresentar o conceito de assexualidade e também a romanticidade. Então, um livro que, provavelmente, assim como eu aprendi muito em Heartstopper, a gente vai aprender muito também com essa personagem. E a Alice Oseman é incrível. Ela tem uma delicadeza que, assim, eu não sei explicar pra você. Além desses lançamentos que eu te mostrei, eu fiz uma lista com alguns lançamentos nacionais que eu fiquei muito curiosa pra ler, e eu fiquei também apaixonada pelas capas, assim. As capas me ganharam de um jeito que você não tem noção. E eu fiz uma colinha que tá bem aqui. O primeiro deles é Tudo Aquilo Que Queria Te Dizer. O segundo é Motivos Para Não Te Encontrar. O outro é O Primeiro Beijo de Romeu, que eu achei a capa maravilhosa, quebrando tabus. Olha, tá ouvindo esse som? É o tabu se quebrando. E o outro é Nosso Lugar Entre Cometas. E foram livros que eu gostei muito das capas, das sinopses, e eu acho que vale muito a pena a gente conferir também, porque são lançamentos nacionais. Então, né, prestigiar os autores nacionais também é muito importante. Antes de você ir embora, me conta aqui nos comentários quais lançamentos você ficou curioso ou curiosa pra ler, e também me conta se você geralmente compra livros na pré-venda, porque eu sei que não é todo mundo. Eu compro poucos livros na pré-venda, mas me conta se você compra. E se você ainda não é inscrito ou inscrita, se inscreve pra gente continuar falando sobre livros, e vai aparecer aqui um outro vídeo pra você assistir, porque provavelmente é um vídeo muito legal aqui no canal, então eu diria pra você continuar assistindo. E também confira o nosso catarro, que eu vou deixar o link aqui na descrição. E também a gente tem live praticamente todos os dias na Twitch. Então confira aqui o box de descrição, porque tem muita coisa legal. A gente se vê no próximo vídeo. Super beijo e tchau, tchau!